houve com o carro? Não sei, botei gasolina ontem, apagou. Eu não tô nem dando partida. Ai, amor. Pelo amor de Deus, amor, liga pro guincho, que isso aqui tá muito sombrio. Não tem ninguém, tô ficando nervosa. Amor, liga pro guincho então, por favor. Ai, meu Deus. Deixa seu celular, amor. Agora não, não é possível. O que foi, amor? Amor, o que tá acontecendo? Você tá passando mal? Amor. Eu preciso que você saia daqui agora. Que isso, amor? Eu não vou deixar você sozinho aqui no meio do nada. Você amor, eu preciso que você saia daqui agora. Vai ser melhor pra você. Eu tô falando sério. É melhor você sair daqui agora. Que isso, Cláudia? Você tá ficando preocupada, sabia? Não fala assim comigo. O que tá acontecendo? Amor, eu tô falando pra você sair daqui agora! Clóvis, para! Eu não posso te explicar! Clóvis, para! Tá me assustando, Clóvis, para! Por favor! Clóvis, pelo amor de Deus, para! Tô ficando com medo! Amor, é mais forte do que eu. Para, por favor! Não me deixe! Sai, abre essa porta e vai embora! Pelo amor de Deus, Clóvis! Eu tô com medo! Sai daqui! Eu tô transformando, Clóvis! O que tá acontecendo? Ai, Clóvis, para! Pelo amor de Deus, alguém ajuda! Socorro! Socorro! Porra, Clóvis! Puta que pariu! Porra, Clóvis! Meu senhor! Foi você sair do carro. Abre aí. Tá muito... Abre aí, a árvore morreu ali.